Sobre isso, sobre essa relação, eles se calam, porque eles não têm o que dizer. Eu pergunto de novo, deputado Eduardo Bolsonaro, o que que a família de Adriano da Nóbrega, matador do escritório do crime, fazia no gabinete do seu irmão, senador da República, quando ele era deputado estadual na Assembleia Legislativa? Pergunta para o Domingos Brazão, votou na Dilma. O Domingos Brazão, que sempre foi um inimigo do PSOL, e o senhor deveria saber disso. Para encaminhar contra o requerimento, algum deputado inscrito para encaminhar contra o requerimento? Não havendo ninguém para encaminhar o requerimento, por favor. Esse requerimento foi feito um acordo a respeito de...